Olá, está começando mais uma edição do Poder Reage. Aqui, todas as semanas, reunimos dois políticos para reagirem aos fatos de destaque do poder num debate plural em formato dinâmico. Recebemos hoje, então, dois deputados, um aliado do governo, outro um crítico da atual gestão. Vamos começar assistindo a um rápido perfil do nosso primeiro convidado, o vice-presidente da Câmara, deputado Marcelo Ramos. Político experiente, Marcelo Ramos já foi vereador, deputado estadual e candidato a governador do Amazonas. Filiado ao PL, Ramos teve uma rápida ascensão na Câmara dos Deputados. Presidiu a Comissão da Reforma da Previdência e assumiu como vice-presidente da Casa na gestão de Arthur Lira, do PP. Crítico do governo Bolsonaro, o deputado subiu o tom nos últimos meses contra o presidente. Criticou, entre outras atitudes, a posição do governo frente ao fundo eleitoral, o chamado Fundão. Deputado Marcelo Ramos, muito obrigado por aceitar o convite. Muito obrigado, uma alegria estar aqui com você e poder dialogar com meu colega deputado Gurgel. Que bom. Nosso outro debatedor é do antigo partido do presidente Jair Bolsonaro, o PSL, deputado Gurgel, do Rio de Janeiro. Vamos assistir a um rápido perfil dele. O deputado João Carlos Gurgel, mais conhecido como Sargento Gurgel, é um dos apoiadores do presidente e policial militar inativo da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Integrante da Frente Parlamentar da Segurança Pública, é defensor do porte e da posse de arma de fogo. Participou ao lado de outros bolsonaristas das manifestações pró-governo de 7 de setembro. Obrigado, deputado Gurgel, por participar do nosso programa. Obrigado, eu que agradeço o carinho. É uma honra participar desse debate com o mestre, aí, com o Marcelo Ramos, nosso vice-presidente da Câmara. Espero que a gente possa contribuir aí para que a sociedade compreenda um pouco o nosso mundo aí. Perfeito. A gente começa o Poder Reage com mandou bem e mandou mal. Aqui eu vou lembrar algumas manchetes da semana e os deputados vão reagir com um joinha para o mandou bem ou um sinal negativo para mandou mal. No final, os dois terão um minuto para considerações sobre os acontecimentos que chamaram a atenção. Então vamos lá para a primeira manchete. Ministério da Economia diz que aumento do IOF é exigência jurídica para Auxílio Brasil. Mandou bem ou mandou mal o Ministério da Economia? Vamos começar então com o deputado Marcelo Ramos. O IOF é um tributo que pesa muito duramente no bolso da classe média e dos mais humildes. O IOF é o imposto do empréstimo consignado do servidor público, do aposentado, do financiamento da casa própria. É o tributo das operações em moeda estrangeira, portanto, que encarece os medicamentos. Além do mais, não é verdade a fala do Ministério de que o aumento do IOF é para aumentar o Bolsa Família, porque uma das características constitucionais dos impostos é a não vinculação. Portanto, a arrecadação do IOF não pode estar vinculada ao novo Bolsa Família. Ok, agora, deputado Gurgel, seu tempo de falar sobre essa proposta do Ministério da Economia, por favor. Eu não concordo com qualquer aumento, acréscimo ou criação de tributo. Eu acho que as reformas precisam acontecer, mas tem muita coisa que a gente pode resolver antes de chegar a esse extremo. Ou seja, para mim, aumentar ou criar novos tributos tem que ser a medida extrema, tem que ser aquela medida que, se não fizer, nós já tentamos tudo, e aí, quando acaba tudo, aí você chega naquela medida extrema. Então, eu acho que a gente pode optar por outras opções, pode trabalhar, pode enxugar a máquina pública, pode continuar enxugando tudo aquilo que é excesso, tudo aquilo que não serve, tudo aquilo que não é extremamente necessário para o funcionamento do país. Então, eu não concordo com qualquer acréscimo ou criação de tributo. Perfeito. Agora a gente vai, então, para a nossa segunda manchete. Ministério da Saúde volta atrás e libera vacinação de adolescentes. Mandou bem ou mandou mal o Ministério da Saúde? Começamos agora, então, com o deputado Gurgel. Por que mandou bem, deputado? Eu só discordo da vacinação por ela ser obrigatória. Essa questão de passaporte, essa questão de obrigar as pessoas é muito complicada, porque as pessoas estão com medo. A vacina não teve tempo ainda para se ver quais são os efeitos colaterais a médio e longo prazo, mas toda aquela pessoa que deseja se vacinar, ela tem que ter à disposição dela a vacina. E aí a gente concorda que o dever do Estado é fornecer a vacina. Eu discordo apenas de ser obrigatório. Deputado Marcelo Ramos, sua vez, por favor. Acho que a pandemia já teve tempo de mostrar o quanto ela é devastadora para o nosso país. Já são quase 600 mil mortos, 600 mil famílias enlutadas por conta da pandemia. E o esforço de vacinação demonstrou que não existia um remédio para a pandemia e outro para a economia. O remédio para a pandemia e para a economia é o mesmo: vacinar.
E esse esforço de vacinação de adolescentes, ele é importante, porque a vacina não é só um instrumento de proteção individual. A vacina é um instrumento de proteção de que você não prolifere a doença para outras pessoas, muitas delas mais vulneráveis do que os adolescentes, como, por exemplo, os idosos e as pessoas com comorbidades. Ok, próxima manchete é a seguinte. Assintomático e isolado, Bolsonaro segue Anvisa e fará teste de Covid no fim de semana. Mandou bem ou mandou mal o presidente da República? Deputado Marcelo Ramos, sua vez de começar. Eu acho que ele mandou mal por não se vacinar. Nós tivemos agora uma cúpula da ONU com 21 chefes de Estado e o nosso era o único que ainda não se vacinou. O presidente Bolsonaro deveria se vacinar não só pela sua proteção individual como chefe da nação, como também para dar exemplo e estimular as pessoas que insistem em negar a importância da vacina como instrumento de preservação da vida e como o único instrumento que pode acelerar a reabertura da economia. Deputado Gurgel, por que o presidente mandou bem? Olha, porque ele cumpriu o protocolo exigido pela Anvisa. Isso é um ponto positivo. A questão de se vacinar, eu vou bater sempre na mesma tecla, eu voltar sempre a isso. É óbvio que a gente quer que a vacina ela realmente produza esse efeito, mas a gente não pode desrespeitar o medo das pessoas. As pessoas estão com medo das reações da vacina. Existem médicos dizendo que a vacina tem um conteúdo danoso à saúde. Então, esse medo, a pergunta é, quando você obriga uma pessoa a se vacinar e ela morre, por exemplo, ela tem um AVC, ou seja lá qual for a reação, o que você vai dizer para ela? Qual é a justificativa para ela? Então, eu acho que se vacinar, eu entendo sim, é uma pandemia, a gente fica triste, eu tive Covid duas vezes, a segunda vez eu fiquei mal, eu tenho medo da doença, eu tenho todas as restrições, todo respeito pela vida e sei sim que a vacina é a nossa salvação. A minha dúvida é quais são os efeitos, e aí a dúvida de muitos brasileiros, colaterais que ela pode vir, que aí é muito pouco tempo, não estou dizendo que é maldade ou não, é o que a gente tem, sim, a gente tem que usar a vacina, sim, mas respeitar as pessoas que estão com medo, não é as pessoas que estão negando por política, politicagem, não, é quem está com medo. Ok. Nossa última manchete da semana é a seguinte, governo desiste de parcelar precatórios e tenta renegociar 50 bilhões em 2022, mandou bem ou mandou mal o governo federal? Deputado Gurgel, o senhor começa, por favor. O governo precisa dar solução aos problemas. O precatório não é um problema do governo Bolsonaro, é um problema antigo, é um problema também de máquina, um problema que a gente precisa de reformas. Dentre as reformas, essas reformas de administração, de desengessamento, de poder judiciário, para que nós não chegássemos a esse ponto que nós chegamos. Então, precatório é um problema, orçamento é outro problema, pandemia é outro problema, e todos os esforços que o governo fizer para tentar solucionar, com certeza, é positivo, tem que fazer, não tem jeito. Ok, deputado Marcelo Ramos, o senhor tem falado bastante, né, sobre os precatórios. Queria que o senhor nos dissesse agora a sua opinião. Eu penso que abrir mão da ideia de parcelamento já é um avanço, porque parcelamento é calote sob a lógica do credor e é pedalada sob a lógica fiscal. No entanto, qualquer mecanismo de solução desse problema que não passe pelo pagamento integral dos precatórios por parte do governo federal, por parte da União, é um equívoco e está fora do ordenamento legal. Eu proponho uma solução que é muito mais afetiva, bem recebida pelo mercado, bem recebida pela OAB, que é pagar o valor dos precatórios de 2016 atualizado, que dá 40 bi, usar o espaço fiscal pela inflação de 6,27 de junho a julho, que dá 24 bi, e pagar 26 bi fora do teto de gastos, emitindo título da dívida pública. Isso sim é uma forma transparente que garante segurança jurídica na solução dos precatórios. Agora a gente vai aos fatos da semana. Então a gente vai trazer vídeos que foram destaques durante a semana para que os deputados reajam, né? Por isso o poder reage. O nosso primeiro vídeo é de uma cena da CPI da Covid. Vamos assistir. Esse é um moleque, Não me chama de menino mimado, eu não lhe agredi. Não se trata assim. A senhora está totalmente descontrolada. Me atacando. Não. Você está descontrolando. Rapaz. Rapaz. Você está sendo machista. Meu amigo, você está pensando onde? Você é machista aqui, não. É um moleque, rapaz.
Desculpa, presidente. Você é machista. Tá pensando que tá onde, rapaz? Deputado Marcelo Ramos, essa foi apenas uma, né, das diversas cenas conturbadas aí na CPI desta semana. Como que o senhor analisa o andamento da comissão que está chegando ao fim? Olha, eu penso que a comissão, ela já tem um efeito concreto para o Brasil. Se você olhar o gráfico de vacinação, ele cresce conforme iniciou o trabalho da CPI. Então, só por isso, ela já prestou um relevante serviço ao país, porque forçou o governo a parar de negar a importância da vacina e acelerar o processo de vacinação do povo brasileiro. Em relação ao episódio em si, é clara a atitude machista e covarde do ministro-chefe da CGU, porque outros senadores homens perguntaram a ele de uma forma ainda mais dura e ele não disse para nenhum homem que estava desequilibrado. Então, isso é uma atitude covarde e machista que precisa ser repudiada. Deputado Gurgel, o que o senhor espera destes últimos dias de CPI da Covid? Porque a gente vê que é claramente uma tentativa de se desgastar o governo, usando a política para tratar assuntos pessoais, para tratar coisas pessoais. Eu sou a favor de tudo que salve vidas, tudo que leve a contribuição para o crescimento do país. Mas a CPI, ela claramente visa desestabilizar e desgastar o governo. E aí, nesse sentido, eu me pergunto, é bom para o país, no momento desse, a gente tem que pensar em economia, pensar, sim, em vacinar as pessoas, sim. A vacina realmente salva vidas, concordo plenamente, mas acho que ali é um grande circo montado para desgastar o governo de forma muito negativa para o país, para o Senado, inclusive, que usa um poderoso, grande instrumento da democracia com esse fim. Okay. Infelizmente, triste. Ok, agora a gente vai para o segundo vídeo. O presidente Jair Bolsonaro e sua comitiva de cerca de 50 pessoas foram a Nova York participar da Assembleia Geral da ONU. Num discurso mesclado, o presidente seguiu as sugestões do Itamaraty, mas não deixou de acenar para os seus aliados mais radicais com a defesa do tratamento precoce e forte teor ideológico. Vamos assistir. Que acredita em Deus, respeita a Constituição, valoriza a família e deve lealdade ao seu povo. Isso é muito. É uma história da base, se levarmos em conta que estávamos à beira do socialismo. Nossas estatais davam prejuízos de bilhões de dólares no passado. Hoje são lucrativas. Nosso Banco de Desenvolvimento era usado para financiar obras em países comunistas, sem garantias. Quem honrava esses compromissos era o próprio povo brasileiro. Tudo isso mudou. Deputado Gurgel, qual que avaliação o senhor faz do discurso do presidente na ONU? Ele é ele sempre, autêntico, fala o que pensa, fala a verdade, fala para os eleitores dele. Né? A grande questão, assim, a magia da democracia é a maioria escolhe quem quer representar no poder judiciário, no poder legislativo e no poder executivo. E enquanto a maioria estiver ao lado, enquanto a maioria estiver votando e elegendo, eu acho que não há problema. Quem julga é o povo. Eu acho que o povo é que tem que julgar as ações do nosso presidente. Ele não mudou, ele continua sendo a mesma pessoa. E acho que é válido ser assim. E o povo decide. Vem eleições, aí o povo vai decidir se concorda ou discorda. Deputado Marcelo Ramos, qual que é a análise do senhor sobre o discurso do presidente Jair Bolsonaro na ONU? É lamentável que o presidente da República, podendo falar para todos os brasileiros, que é um país diverso e plural, com desigualdades regionais muito profundas, que tem apoiadores e opositores dele, o presidente tendo a oportunidade de falar para o mundo, ele preferiu falar como se falasse no cercadinho ali do Palácio do Planalto para os seus seguidores. Isso é uma postura paroquial, muito aquém do que se espera do presidente de um país com a importância geopolítica do Brasil. Do ponto de vista econômico, ele vendeu um universo paralelo, completamente desconectado da realidade do país, onde o desemprego, a inflação, os juros estão descontrolados. Do ponto de vista da pandemia, insistiu no negacionismo e nos envergonhou com a defesa de tratamento precoce. E do ponto de vista do meio ambiente, perdeu uma grande oportunidade de apresentar medidas concretas que garantam o desmatamento ilegal zero e a neutralidade climática até 2050. Então, acho que foi um discurso que envergonhou o povo brasileiro, pelo menos a maioria do povo brasileiro. Pode até ter alegrado a sua plateia, mas a maioria do povo brasileiro sente-se muito decepcionada com a postura do presidente. Seguindo então aqui o nosso debate, a gente vai para o terceiro vídeo, ainda sobre a Assembleia da ONU. É de um episódio entre o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga,
e das relações exteriores Carlos França com manifestantes contrários ao governo em Nova York. Vai, esse entreguista! Está vendendo o Brasil! Deputado Marcelo Ramos, a atitude do ministro Queiroga, que aliás foi infectado, né, pela Covid novamente, está à altura do cargo na sua avaliação? Olha, a atitude é uma atitude de destempero. Eu até entendo que no momento, no calor do debate, de uma crítica, nós somos humanos e às vezes reagimos de forma equivocada. Agora, o mais lamentável disso é ele não ter tido a capacidade de, passado aquele momento de tensão, pedir desculpas ao povo brasileiro pela atitude vergonhosa e incabível para um chefe de Estado, para um ministro da República que acompanha o Brasil numa comitiva da Assembleia Geral das Nações Unidas. E para que essa tragédia, que poderia ser comédia, mas é tragédia, ficasse completa, ele próprio acaba contaminado pelo Covid durante a estada da delegação brasileira na ONU. Deputado Gurgel, e o senhor, o que o senhor pode nos dizer dessa cena em Nova York? Bem, nesse ponto eu concordo com o Marcelo. Eu acho que no calor da emoção, o ser humano até pode errar. Né? Mas eu entendo também que, às vezes, esses atos de oposição são atos criados, são atos planejados. Né? A política ela sofre isso faz parte. E acho que caberia, sim, o ministro, de repente, num momento, se retratar do posicionamento dele, por ser um ministro, né? Então, o ministro, inclusive, não tem voto, né? Então, o cara que tem voto, ele é julgado pelo eleitor, né? Eu sempre digo isso. A democracia é isso, é ser julgado por quem te coloca naquele cargo que é o seu eleitor. Agora, sou obrigado a concordar com o meu querido amigo Marcelo, porque realmente precisaria de uma retratação. Perfeito. Agora sim, para fechar o nosso programa de hoje, eu vou propor agora aos convidados, né, uma nova dinâmica. Se chama Funcionário da Semana. Aqui nós perguntamos aos nossos convidados quem, na avaliação deles, mandou bem na cena política nos últimos dias. Eles têm 30 segundos aí para lembrar o trabalho de quem escolher. Vamos começar então com o deputado Gurgel. Deputado, quem que é o funcionário da semana e por quê, por favor? Eu vou elogiar o meu amigo, o subtenente Gonzaga, deputado federal da nossa Câmara, que fez uma audiência pública hoje, ontem ressaltando a importância da mulher e da violência contra a mulher, do combate à violência contra a mulher. Muito positivo, ele é um policial, ele é uma pessoa combativa e essa pauta é muito nobre, né? Porque a gente ter pessoas, inclusive que dependem economicamente, que têm uma dependência de outra e sofrer violência doméstica é muito ruim. Então, vai para ele aí os parabéns de funcionário da semana. Ok, agora deputado Marcelo Ramos, sua vez de promover alguém. Eu quero, em respeito a todas as mulheres brasileiras, em respeito à liberdade das mulheres de estarem onde elas queiram estar, em respeito ao direito das mulheres de lutarem pelo que acreditam, eu quero aqui escolher como funcionária da semana a senadora Simone Tebet, que exerceu o seu mandato e a sua função na CPI com a mais absoluta independência e com a firmeza necessária de quem precisa ser firme para representar o seu povo. E ao homenagear a senadora Simone, eu quero homenagear também a deputada Vivi Reis, que teve um ato de violência muito profundo no seu escritório político lá em Belém do Pará. Essas são as minhas funcionárias da semana. Perfeito. Agora, deputados, peço que cada um faça suas considerações finais em 45 segundos. Fiquem à vontade. Deputado Marcelo Ramos pode começar. Eu quero primeiro agradecer a oportunidade de diálogo com o meu querido amigo Gurgel, porque eu tenho muito respeito e respeitar na diferença é um respeito maior ainda, porque é muito fácil a gente respeitar quem pensa igual a gente. Tenho muito carinho e respeito pelo trabalho do Gurgel. E quero dizer que o Brasil real, o Brasil mais profundo, o Brasil de 14,8 milhões de desempregados, de 19 milhões de brasileiros e brasileiras com fome, de inflação beirando 2 dígitos, de juros já em 2 dígitos, e o Brasil de quase 600 mil famílias enlutadas, ainda espera uma resposta do presidente da República para os problemas concretos da vida do povo. O Brasil não precisa de crise. O Brasil precisa de emprego, de comida na mesa, de vacina, porque a pandemia não acabou, e de mecanismos de controle da inflação e dos juros altos. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Agora é a vez do deputado Gurgel, por favor. Quero agradecer ao meu querido amigo Marcelo Ramos, que é um deputado também de alta qualidade, nosso vice-presidente. Esse debate realmente, Marcelo, é muito produtivo. A gente pode pensar diferente, como pensa várias vezes, mas sempre se respeita, sempre tenta convergir e achar sempre a melhor solução. Isso é a democracia,
É isso que nós estamos exercendo aqui, é a verdadeira democracia, né? Quero dizer às pessoas que ajudem o país. Quando a gente tem uma pauta em comum, que é o crescimento do país, que é o combate à pandemia, que é o combate a todas as mazelas do nosso país, a gente vai crescer muito mais. A gente tem que sim. Não pode passar a mão na cabeça de quem erra ou do que erra. Todos nós somos seres humanos, todos nós. Eu tenho um posicionamento sempre reto e firme. Sou de direita, sim. Sou liberal, sim. Mas também sou Brasil. O que for melhor para o Brasil, eu estou sempre apoiando, seja qual for o autor, seja qual for a pessoa. Eu quero sempre construir e colocar um tijolo naquilo que for produtivo para o nosso Brasil. E peço a Deus que nos abençoe, nos proteja e nos livre logo dessa pandemia, que a gente possa continuar crescendo. Ok. Deputados Gurgel, do PSL, Marcelo Ramos, do PL, muito obrigado pela presença no nosso quadro, pelo debate respeitoso. Voltem sempre ao Poder 360. Este foi mais um Poder Reage. Inscreva-se no nosso canal para receber as notificações. A você que nos acompanhou até aqui, muito obrigado e até a próxima semana. Tchau, tchau.